Oi, gente, estamos fazendo aqui um joguinho, né, para brincar em casa com a família. Tem que ter essas trilhas toda numerada em três em três, em quatro quatro casas. A gente coloca assim uma mensagem. Aqui no número 5 tem assim: pegue R$ 30. Aí, se a pessoa parar no 5, vai pegar R$ 30. Se parar no 8, ganhou R$ 20. Se parar no 12, beba água. Tem que beber um copo de água ou a quantidade que a pessoa quiser. Se parar no 15, ganhou R$ 10. Tem aqui também, ó, fale algo para Jesus. Faça uma oração no 32. E até chegando, passar por aqui, ó. Coma uma fruta se cair na árvore. Se chegar no 71, a pessoa venceu. E estamos fazendo aqui as tabelinhas aqui, ó. Quando a pessoa cair aqui, pesque um peixe. Aí a pessoa vai lá e pega a figura peixe e fica pra ela. Se cair na casa, a pessoa vai pegar o desenho de uma casinha e vai ficar pra ela. Vive até aqui, ó, desenhando uma casinha, porque pode brincar até quatro pessoas. Vai jogar o dado, olha aí. E na numeração que cair, com essa estampinha aqui, ó, a pessoa vai caminhando, ó. Caiu no número 6, vai pra casa 6. Aí joga o dado, próximo jogador. Aí caiu no número 5. Aí o jogador vem, coloca no número 5 e vai jogando o dado pra ir caminhando. Um. Aí anda uma casa. Aí depois é o próximo jogador. Vivi tá desenhando o carrinho. Porque quem ganhar vai ganhar também o carrinho. Quando cair aqui na palavra carro, ó, ganhou um carro. Aí a gente vai e pega a figura carro. Cadê, Vi? A gente pega a figura carros. Carro, né? Pega um carro. E aqui tem o peixe. Quando for pescar o peixe, pega essa figura peixe. E no final, a gente vai ver quanto ganhou em dinheiro, quantas figuras a gente recardou, aqui acumulou. E o ganhador, quando chegar no 71, ganhou a pessoa. E aí começa o jogo tudo de novo. As meninas vão começar o jogo pra gente, né, mostrar aqui como é que faz, como é que começa. Vai, Vi. Quem vai começar? Vai, Vivi. Vai, Vivi, joga o dado pra ver quanto vai cair. Três. Três. Aí, Vivi vai pular três casas. Parou no três. A próxima jogadora caiu dois. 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 Vai, Vivi. Uma vez de cada. Quatro. Quatro. Dois, três, quatro. Caiu em quê? Ganhou R$ 20. Aí ela vai ali no banco e pega R$ 20. Isso. Aí ela deixa aí pra ela. Três. Três. Dois, três. Pegue R$ 30. Né? Vivi, a Vivi foi 20. Kélia tem que pegar 20 mais 10. R$ 30. Pronto. Vivi joga agora. Dois. Dois. Vai andar duas casinhas. Faça um movimento 10 vezes. Faça um movimento. Tem que pagar o que tá pedindo pra fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cinco. Cinco. Andar cinco casas. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, não. Empatou. Ah, não. Kélia caiu na água. Ela tem que beber água. Vivi agora caiu no Pergunta da Bíblia. Aí eu pergunto a Vivi: quem matou Golias, Vivi? Davi. Isso. Quatro. A mesma coisa de Vivi. Um, dois, três, quatro. Quer ver quem abriu o mar vermelho? Moisés. Isso. Vivi caiu em volta de duas casas. Ela tem que voltar. Volta no 22, Vi. Tem que voltar. 22. Isso. Quer dizer, caiu em devolva o dinheiro. Aí ela vai ter que devolver o que ela recebeu ao banco. Isso. Voltou uma casa, Vivi. Vai, tá bom. Quatro. Quatro pra Kézia. Pergunta da Bíblia de novo. Kézia, quantas pragas foi mandada para o Egito? 10, né? Isso. Joga, Vi. Tá empatada as duas aqui, ó. Seis. Vivi agora passou na Um, frente. dois, três, quatro, cinco, Cinco, seis. seis. Vivi vai ter que falar uma palavra com quatro letras.
Fala, Vi. Casa. Acertou. 3, 5, 6. Gente, elas estão chegando quase no final do jogo, viu? Peraí, Vivi vai ter que parar uma jogada. Kézia vai jogar duas vezes. Eita, finalzinho 3. Aqui, Vivi. 1, 2, 3. Atrás, uma atrás ganhou da outra. Ganhou uma casa, Vivi. Ganhou uma casa, Vivi. Você empatou com Kézia. Anda aí. Anda, ô. Ela vai na minha casa, minha vida. Ganhou uma casa, ó. Ganhou uma casinha. Joga, Kézia. Gente, tá chegando no finalzinho. 6. Vivi ganhou. Bora ver aqui se Vivi vai ganhar. 2, 3, 4, 5, 6. Eita, faltou um. Uma casinha. Se eu tirar 6, eu ganho. 4. Um. Nossa. Vivi tem chance de ganhar. Ai, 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 ai. Tirou? 6. Ganhou. E a vencedora do jogo foi Vivian. Então, gente... Gente, esse foi meu vídeo mostrando como você pode fazer um jogo. Tá brincando aí em casa com seus irmãos, com seus primos, vizinhos e amiguinhos, tá bom? Então, tchau, né, Vivian? Tchau!